com nada. Gosto tanto dessa música, não sei porquê. Se Cristo está no pé, tudo vai dar certo. É a maior realidade de hoje, né? Que as pessoas estão tão em pânico, com tanto medo, terror. Mas olha, Jesus está dizendo para você: don't worry about thinking. Everybody think gonna be alright. Essa música é uma música americana e é a maior realidade. Vocês, não se preocupe, não se preocupe com nada. Relaxe, descansa no Senhor, lança a sua ansiedade para Ele. Olha só, porque Ele falou há 2000 anos atrás: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quem crer em mim jamais morrerá. Olha só o que Ele é: eu sou a ressurreição. Não se preocupe. Eu sou o caminho, quem crer em mim jamais sofrerá. Eu sou o pão e a água viva. Não se preocupe com nada. Se Cristo está perto, tudo vai. Vai nessa onda aí, vamos lá, todo mundo. Não se preocupe com nada. Se Cristo está por perto, tudo vai dar certo. Não se preocupe com nada. Todas as coisas juntamente, tanto o mal e o bem concorrem. Pra tudo dar certo, no fim, Ele sabe o que faz. Nós não vemos o final, nós estamos no meio do caminho, mas Ele sabe o destino, e Ele sempre tem o melhor. Não se preocupe, don't worry about a thing. Descansa no barco com ele.